Pouco mais de um ano depois de seu lançamento, o Wacom 60 Pro é sucesso de vendas ainda em 2026. Esse teclado tem sido muito adquirido por quem busca entrar no segmento de teclados magnéticos, principalmente gamers. Nesse vídeo vou fazer um fast review sobre ele, listar os principais pontos positivos e negativos desse teclado e se ele ainda é uma boa opção no ano 2026. Começando pela embalagem e acessórios, ele acompanha um kit básico de teclado, manual, extrator de keycaps e switches e o cabo, obviamente. Sua construção é em plástico, nada de anormal por aqui. Não chega a ser um ponto negativo, porque é um plástico muito bem construído, mas também não tem nada de diferenciado. É um material firme e até justo pelo preço, por ser uma versão de entrada. As keycaps são side printed. Esse estilo com gravação dos caracteres nas laterais fica mais minimalista e moderno, que eu particularmente acho muito bacana. Além de já ter uma leve inclinação em seu corpo, e esse pezinho de borracha, ele ainda tem ajuste de altura em mais 2 níveis. O switch que vem equipado nessa versão é o próprio da fabricante, o Wacom Glare. Ele tem difusor de luz que ajuda a vazar o RGB, dando um efeito mais forte para a iluminação. Esse é um ponto positivo para esse teclado. Ele também vem com um pouco de lubrificação. Para quem for um pouco mais entusiasta, cabe uma melhor manualmente de lubrificação aqui. Lembrando que ele também é hot swap. Você pode não apenas trocar o switch, mas usar modelos diferentes ao mesmo tempo. A construção interna é bem básica. Temos apenas a plate em alumínio e uma camada embaixo de um material que parece EVA. Teclados mais premiums têm umas 5 camadas de mods para melhorar o som e a suavidade das teclas. Você até pode tentar fazer uma melhoria aqui, mas eu não vejo muito sentido, pois é muito trabalho para pouca diferença na minha opinião. E se é para gastar mais, pega logo outro teclado mais bem construído de fábrica. Acho que esse é o principal ponto negativo desse teclado. O poly rate é de 8000 MHz e latência de 0.125 ms. O seu software é legal, podemos controlar ou ajustar diversas coisas por aqui, com precisão, efeitos do RGB, Rapid Trigger, e por falar em Rapid Trigger, ele pode ser ajustado a partir de 0.125 mm até 3.4 mm de atuação, o que pode torná-lo muito rápido para jogos. Seu preço médio entre importações e o mercado nacional está em torno de R$250. Seu principal concorrente é o Aula Win60HE, que está na mesma faixa de preço. Caso vocês vá usar esse teclado no escuro, eu fiz aqui um teste aqui, ó. Veja como ele fica aqui no escuro, né? Dá para ver bem, o RGB dele é bem forte, é um dos pontos positivos desse teclado. Por ser um teclado de tamanho 60%, ou seja, não temos algumas teclas dedicadas aqui, como as setas e os comandos F1, F12, por exemplo, isso pode te incomodar, pois você terá que usar comandos como o FN mais alguma coisa aí a todo momento, principalmente em caso de digitação. Se esse é o seu caso, eu recomendaria que busque uma opção com tamanho de pelo menos 75%, mas se você apenas joga no PC, acho que 60% não será um problema. Você até terá mais espaço na mesa e ainda economizará uma boa grana. Mas temos outros aspectos sobre esse teclado que você terá que analisar para saber se essa é a melhor opção para você. Você não tem tanto dinheiro para investir e quer o melhor desempenho possível para jogar gastando pouco, sem ser muito exigente em termos de construção. Então eu diria que você pode considerar essa aquisição. Ele não tem uma case de alumínio ou mods anti-ruídos, por exemplo, mas o desempenho é muito bom em jogos. Se você vende um teclado mecânico ou de membrana, você certamente irá notar a diferença de jogar com um teclado magnético. Lembrando que ele também é compatível com consoles como PlayStation 4 e PlayStation 5. Para finalizar, eu gostaria de lembrar que esse teclado
tem fortes concorrentes como o Aula Win60, Mad Lions Mad 60 e a Jasa QS680. Todos são boas opções, mas se você escolher a opção da ACO, fará uma boa escolha e não se arrependerá. Comente aqui embaixo se ficou com alguma dúvida sobre esse teclado. Estou pensando em fazer mais alguns vídeos desse teclado, dissecando o software dele, suas funções. Me digam o que acham aí nos comentários. Se esse vídeo foi útil para você, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Eu vou ficando por aqui e aguardo vocês no próximo vídeo.